Meus amigos, olhem para esse ranking aqui ao lado. O Brasil é o país que mais gasta com parlamentares no mundo. E a gente ainda tem que escutar isso daqui de um parlamentar brasileiro. É verdade que se eu comparar o salário de um deputado ou o salário de um servidor da Câmara com o salário de quem pede dinheiro na esquina, é absolutamente injusto. Mas se eu comparar com um jogador de futebol que presta um serviço muito menos relevante para o Brasil, é muito desproporcional. Aí parece que o miserável... Difícil, hein? Olha, inacreditável. Primeiro, um jogador de futebol, ele é pago com dinheiro público? Não. Segundo, será mesmo que um jogador de futebol presta um serviço mais irrelevante do que um parlamentar? Bom, no normal a gente poderia até pensar, um parlamentar está se sacrificando, lutando pelo Brasil, pautando ali uma agenda pró-povo para resolver os problemas, mas isso não acontece. Eu acho que um jogador de futebol, ele até presta um serviço, não no tocante a jogar futebol, mas na questão de patrocínio, que pode chegar muito dinheiro, digamos assim, a um clube ou a um jogador muito bom, e isso aí até alimentar empregos. E o deputado, o que ele está fazendo hoje pelo Brasil? Desculpe aqui, nada. Estão aprovando uma PEC para destruir a economia do Brasil na cara de pau e zombando do povo brasileiro. Esse vídeo do deputado Marcelo Ramos, é bom aqui citar o nome Marcelo Ramos, esse discurso é um deboche com o povo brasileiro. Ah, um salário. Agora o miserável sou eu. Eu me comparando com um jogador de futebol, eu sou um miserável, pobre, faminto, necessitado. Que deboche, hein? Estão lá aumentando os salários dos parlamentares, dos ministros do Supremo e do presidente da República, e vamos falar sobre isso. Mas só para encerrar a questão da PEC fura-teto, essa PEC é uma prova de que o parlamento não está representando ninguém. Olha, o mercado contra, a mídia já está anunciando, olha, isso aí não vai dar certo, isso aí não é o certo. A própria mídia marrom, já preocupada, não é mesmo? O povo, você não encontra povo, ah, vamos fura-teto, vamos gastar, vamos desequilibrar as contas do país... e que se dane aí o futuro, ou seja, todo mundo contra. Aí chega um parlamento, está votando a favor dessa PEC da destruição. Estão representando quem? O povo não está representando. Então o parlamento, desculpe aqui Marcelo Ramos, não presta serviço nenhum, ou não está prestando serviço nenhum para o povo, está prestando um desserviço. É o povo que está pagando tudo isso, essa farra, e vocês ainda vão aumentar o salário de vocês. Estão ganhando com a PEC. Quem vai se ferrar com essa PEC é o mais pobre. E eles é quem estão ganhando. Estão votando em nome do bolso deles, em nome dos cargos, etc. O povo que se lasque. E aí estão aprovando. Eles mesmos, ah, eu vou aumentar meu salário porque o jogador de futebol ganha mais do que eu sou mais importante que um jogador de futebol. E aí aumenta. Gente, a coisa é um absurdo. Eles estão ganhando 33 mil, a proposta é eles ganharem aí até 2025 46 mil reais por mês. É quase 50%, é mais um meio parlamentar chegando no Congresso, só que um parlamentar invisível. Um meio parlamentar invisível, é o salário dele atual, mas quase meio parlamentar. É como se tivesse ali do nada chegando mais 250 parlamentares. Um pouco mais. Presidente da República, 30 mil reais e 900. 30 mil e 900 reais que o Bolsonaro ganha. O Lula vai ganhar 46 mil reais. Isso é mais do que 50% de aumento. É como se fosse mais meio presidente da República para a gente bancar. E um ladrão, agora um ladrão. Sai um honesto por 30 mil reais e entra um ladrão corrupto que vai ganhar 46 mil reais e ainda vai roubar todo o nosso dinheiro como fez no passado. E Brasil. E aí, ministros do STF também. Eles vão ganhando gradualmente, aumentando gradualmente. Não vai ser uma coisa assim para o ano que vem. Vai ter uma fase aí que eles vão entrar com de 39 mil que ganha um ministro do Supremo. Parlamentares também seguem mais ou menos o mesmo esquema e depois vai para 41 mil, depois de meses ou no outro ano vai para
44 mil, depois 46 mil reais. É a farra com o nosso dinheiro. E aí, gente, eu mostro essa tabela para vocês. O Marcelo Ramos está passando fome, se comparando ao jogador de futebol. Mas o que é isso aqui? O Brasil é o país que mais gasta. 500, esse númerozinho aí, no círculo dourado, 528 vezes, é 528 vezes a renda média do povo brasileiro. A renda média do povo é X. O parlamentar brasileiro ganha 528 vezes mais. E o Marcelo Ramos acha isso muito pouco, porque o jogador de futebol está ganhando muito mais do que ele. E aí você tem a tabela Argentina. E bem distante, veja, a Argentina, o segundo colocado, bem distante do Brasil. O Brasil está mais do que o dobro do segundo colocado. Aí você tem Estados Unidos com 139 vezes o valor da renda média do país. E segue a lista aí: Índia, México, Chile, África do Sul, Coreia do Sul, Japão, Alemanha. E aí querem mais, querem muito mais, porque são pobres diante de um jogador de futebol. E aí, a última notícia que nós temos do nosso maravilhoso parlamento, que precisa de aumento, é que isso aqui: Câmara aprova PEC fura-teto com quase 150 bilhões de rombo no orçamento para 2023. Foi aprovada em segundo turno na Câmara. Tá bom para você? Pois é. Gente, para encerrar o vídeo aqui, olha essa notícia. Você que está aí se manifestando em algum QG, nas ruas, se mobilizando, criticando o Alexandre de Moraes, questionando o Lula, a eleição, etc., levantando placa SOS, Forças Armadas, veja bem, você não vai ter paz, não. Olha só a notícia que chega aqui. Ministros abrem mão do recesso para não transferir poderes. Com medida, Mendes, Moraes e Lewandowski centralizam poder em suas mãos. Os três vão continuar trabalhando. Olha só, Moraes, né? Moraes está afim, muito afim de trabalhar. Até porque, na minha análise, é uma análise minha, se ele parar de trabalhar, a casa cai para ele. Agora, o cara arrumou uma encrenca tão grande para ele mesmo que ele não pode abrir mão, ele não pode se afastar. Tá? Se ele entregar o papel dele, as coisas dele, os inquéritos, tudo que está em sigilo para um outro, pode feder para o Moraes. Porque todos esses inquéritos são inconstitucionais, são ilegais. Então, ele precisa ali estar à frente sempre. É, foi arrumar uma encrenca, agora nunca vai ter descanso, vai ficar vigiando o povo, vai ficar vigiando todo mundo, senão a casa cai. Mas um dia vai cair, eu tenho certeza. Não sei quando, mas a casa do Moraes vai cair. Certamente que sim. É a minha análise. Você pode deixar o seu comentário no vídeo. Muito obrigado. Deixa o like, comenta, compartilha, isso é importante também. E a gente volta a qualquer momento com um vídeo novo. Meu nome é Bruno João, sem comunismo aqui não, e vamos nessa.